continuando aqui a parte do Interfire. Eu vou entrar aqui no Interfire aqui. Eu tenho duas maneiras de fazer o backup. Vamos primeiro mostrar a primeira maneira em que a gente entra no controle center do Interfire. Aqui eu tenho a parte de backups. Aqui eu posso fazer um novo backup. Eu posso fazer um restore. Eu vou fazer um backup. Posso escolher o servidor ou posso escolher uma base. Vou escolher uma base. Matos aqui. Eu deixo ele fazer a compressão. E aqui eu posso escolher um diretório. Vamos supor que eu vou interpar. Então ele vai ficar em E. Cópias interpar. Vou executar. Já está aparecendo aqui em cima 18% feito. Aqui já apareceu daí o que foi feita a cópia no e-copy. Se eu entrar aqui no diretório agora, no Interfire, já vai estar aqui 110. Fazer a restore, eu vou escolher a terceira opção, porque eu fiz compactar. Então eu vou escolher o diretório. Se eu der uma abrida, ele vai fazer uma trajetória, mas isso eu não vou fazer porque não precisa. É isso aí, até mais.